Oração da Manhã. Comece seu dia na presença de Deus. Oração da Manhã, com Dom Adair José Guimarães, Bispo da Diocese de Formosa, Goiás. Amado ouvinte do programa Oração da Manhã, Cristo, nossa paz, nos reúne nesta terça-feira, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Na presença dos anjos, rezemos. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa, ilumina. Amém. Ó Deus, que pela ressurreição do Cristo nos renovais para a vida eterna, dai ao vosso povo constância na fé e na esperança, para que jamais duvide das vossas promessas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Quantas maravilhas podemos nós, cristãos, testemunhar dos feitos de Deus em nossas vidas. Vivemos os tempos difíceis, desafiadores, mas tempos que, para nós cristãos, são de esperança. Nós temos visto muitos gestos de amor, de vitória, acontecendo no coração de muitas pessoas durante este tempo. Eu mesmo tenho atendido pessoas que há muitos anos estavam fora da igreja e que hoje estão voltando à igreja por causa da dor, do vazio trazido pela pandemia, através de mortes, através de dificuldades econômicas, e as pessoas estão entendendo. E é isso que Deus quer de nós, que nós possamos olhar para a pandemia, para essa peste medonha, e tirar conclusões positivas de tudo isso para nossas vidas, para o nosso jeito de ser. Mesmo os que perderam pessoas tão queridas, sacerdotes que perderam suas mães, seus pais, irmãos, famílias que foram dizimadas pela peste, é muita dor, mas tudo isso tem um significado. Desde que nós possamos olhar para esta realidade, não com as nossas lentes limitadas, às vezes medíocres, egoístas e cheias de preconceitos. Mas vamos usar as lentes do Cristo. O cristão enxerga a realidade com o olhar de Cristo. Daí que alguém sempre nos pergunta sobre o ser em Cristo, ser cristão. Quantos amigos, colegas de infância, de seminário, pessoas que a gente vai conhecendo ao longo da vida, que hoje vive uma vida materialista. Outro dia mesmo encontrei um ex-colega meu de escola, de ginásio, que hoje é uma pessoa materialista. Fez curso de história, não sei mais de outros ângulos acadêmicos, e ele partilhava comigo que é um materialista, é um marxista, freudiano, e que não consegue enxergar a realidade da fé, da sobrenaturalidade na vida e na história. É muito triste isso. E a gente teve uma conversa amigável, com respeito, tanto ele me respeitando, eu também o respeitando, mas no final eu disse a ele: o cristianismo não é uma ideologia, como muitos querem fazer crer, inclusive ele. Acho que o cristianismo é uma ideologia de alienação. Não, o cristianismo não é ideologia. O cristianismo não segue uma filosofia, uma concepção política, uma concepção de poder. O cristianismo é fundamentado no mistério do ressuscitado. Nós não servimos a ideias deste mundo. Por isso que o cristão, ele não é melhor do que ninguém, mas ele se caracteriza por um modo de ser nesse mundo. E o cristão assenta sua vida sobre um tripé fundamental, que é a fé,
a esperança e a caridade. Não há cristianismo sem a expressão viva dessas três virtudes teologais que o apóstolo Paulo, no final do capítulo 13 da 1 Coríntios, deixa muito claro para nós. A fé e a esperança enquanto a gente está nesse mundo. Mas quando estivermos em Deus, sobrará a caridade, o amor. O cristianismo é a expressão do ágape, não de um amor meramente carnal, como muita gente pensa. O cristianismo é uma realidade muito profunda, que transcende as realidades mais opacas deste mundo. Eu ouvia um áudio de um médico muito interessante, que alguém me passou, um médico que tem o costume de rezar o terço da misericórdia com os seus pacientes. É claro que os médicos que possuem uma vertente de compreensão materialista da vida criticam isso, mas ele dando o seu testemunho da eficácia desta prática. E ele dizia, mas são 5 minutos, o terço da misericórdia. E ele o faz com seus pacientes, inclusive pacientes graves de UTI. Como também um médico lá do México, que eu li o testemunho dele, que é ministro da comunhão, e ele leva consigo, no bolso do seu jaleco, as hóstias consagradas, Jesus no pão vivo, que desceu do céu para nós, para dar a Sagrada Comunhão aos seus enfermos, que podem receber a Eucaristia. E ele testemunhava os efeitos positivos disso. Isso é o cristianismo. O cristianismo não vê as realidades como um simples fenômeno que se desacortina diante dos nossos olhos. O cristianismo nos faz ver para além das realidades deste mundo. Isso para nós sacerdotes, para mim, que sou o padre, para vocês sacerdotes que me escutam, é muito importante, porque às vezes nós, padres, não temos às vezes a fé que esses leigos têm. Leigos que estão aí na batalha do dia a dia, testemunhando em profundidade a sua fé. A fé é isso. Ela move a esperança. E a fé e a esperança movem o nosso coração na direção do coração de Deus, que é pura paz. Amém. O Evangelho desta terça-feira nos traz o texto de João 14, 27 a 31. E Jesus, neste Evangelho, diz assim para nós: Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou, mas não a dou como o mundo. Não se perturbe, nem se intimide o vosso coração. Ouviste que eu vos disse: Vou, mas voltarei a vós. É uma palavra alentadora de nosso Senhor. Primeiro, que o Cristo deixou para nós a paz. E segundo, que este Evangelho nos mostra essa palavra de Jesus, que diz: Eu vou, mas voltarei. E ele já enviou o Espírito Santo, o Consolador, para fazer o nosso coração mover na direção do bem. É o que nós vamos viver muito intensamente na novena de Pentecostes ainda este mês. Toda essa preparação para Pentecostes, a grande festa do divino, ela quer mover o nosso coração nesse oásis de paz que é o coração de Cristo. Eu testemunho para você, prezado ouvinte, que ser cristão é algo extraordinário. Para mim, antes de ser bispo, de ser sacerdote, eu sou cristão. Eu fui conquistado por esta paz. Quando eu estava vivendo a minha juventude, já num caminho tão triste, já num caminho de desolação, de aflição, sem Deus, num caminho com uma visão meramente para as coisas deste mundo, e foi lá, através do grupo de jovens, através daqueles jovens que estudavam comigo e que participavam da igreja, e que anunciaram para mim Jesus, e me levaram ao grupo de jovens. E ali, naquele grupo vocacional, eu senti o toque de Deus, através daquelas irmãs, a Terezinha Cavique, a irmã Aparecida, a irmã Terezinha Bustamante,
pelas irmãs da Providência de Gape, que trabalhava na nossa cidade de Campinorte, com aquelas canções tão bonitas, com aquelas meditações, e elas tocavam nosso coração com essa paz de Cristo. E eu confesso para vocês, quando eu descobri a força do ressuscitado na minha vida de jovem naquela época, eu fui impulsionado por uma força diferente, uma força que move para um caminho que não é deste mundo. Por isso eu digo para você, a conversão ela existe e Cristo existe. E ser cristão é você ter a consciência que está neste mundo como militante de Cristo pela fé neste mundo, mas o seu coração já não é mais fisgado por nada neste mundo. O seu coração ele é transportado para uma realidade de esperança que nenhuma ideologia, que nenhuma filosofia, que nenhuma outra faculdade deste mundo é capaz de dar para nós. E eu digo para você, prezado ouvinte, ser cristão é maravilhoso. Olha, neste tempo de pandemia, de tristeza que essa peste medonha coloca no coração das pessoas, a nossa fé nos ajuda a ter uma tranquilidade para enfrentar isso, para absorver as consequências negativas de tudo isso e também para nos preparar para a nossa hora. Nós cristãos, a gente luta contra a peste, mas nós também não ficamos apegados a este mundo. Se for a nossa hora, com tranquilidade nós vamos enfrentar, porque o cristão que foi tocado pela paz de Cristo não recebeu uma paz que a ONU finge dar, não recebeu uma paz da ausência de guerra de qualquer país. Nós recebemos a paz da eternidade, que vem do coração de nosso Senhor. Isso não tem preço. Isso não tem preço. A paz que Deus nos dá em Cristo é um tesouro que nada neste mundo pode pagar. Eu quero te convidar amanhã para nós meditarmos sobre a pastoral da criança. Nas 4 quarta-feiras deste mês, nós vamos meditar sobre uma pastoral. Nesta quarta, sobre a pastoral da criança. Na outra quarta, sobre a pastoral da pessoa idosa. Na terceira quarta, sobre a pastoral da sobriedade. E na última quarta-feira deste mês, nós vamos falar sobre a Sociedade São Vicente de Paulo. Porque a caridade, ajudar o outro, mergulhar na solidariedade e neste voluntariado em favor do próximo, não tem preço, porque ela vai na esteira da paz de Cristo. Senhor nosso Deus e Pai, abençoa o ouvinte deste programa. Eu te peço, Senhor, que a paz que nosso Senhor Jesus Cristo deu aos apóstolos depois da sua ressurreição entre no coração do ouvinte que me acompanha agora e de toda a sua família. Que a paz reine nos nossos corações e tenhamos um dia de muita luz, saúde, fé, esperança e muita caridade. Amém. Pela intercessão da Virgem Maria, cujo mês celebramos, venha sobre você, prezado ouvinte, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até amanhã, se Deus quiser, com o programa sobre a pastoral da criança.